Eu ia adorar ficar com essas suas recordações dos anões. O que eu posso fazer por uma deusa? Do que precisa? Isso aí! Você tá ótimo! Vai lá se exibir. Essa bem suja de sangue. Isso aí, você tá ótimo. Vai lá se exibir. Eu quero ver essa bem suja de sangue. Isso aí, você tá ótimo. Ficou ótimo. Eu quero ver essa bem suja de sangue. Isso aí, você tá ótimo. Vai lá se exibir. Quero ver essa bem suja de sangue. Isso aí, você tá ótimo. Ficou ótimo.
quero ver essa bem suja de sangue. Isso aí, você tá ótimo. Vai lá se exibir. Eu quero ver essa bem suja de sangue. Isso aí, você tá ótimo. Essa aqui é a parte legal. Quanta agressividade! Pronto, agora vai matar. Essa aqui é a parte legal. E quanto freio? Ajuda, Saradão. Se não gostar,
só me devolver. Atentos. É, umas pedras não são como as outras. Preparem-se. Talvez agora a vida volte para esse vale. Espero que sim. Vanaheim já sofreu muito. Mas será resiliente. Como tem certeza? O lugar reflete aqueles que mais cuidam dele. Isso foi um elogio? Eu...
devorado. A saliva dele brilha. A saliva nos levará ao predador. Saliva. Já seguimos sangue de caçadora, baba de Drek. Chega de fluidos corporais. Furir boa. A julgar pela saliva brilhante, estamos no caminho certo. É aí que a criatura faz o ninho. Não dá para atravessar aqui. Vamos achar outro caminho.
Cuidado, bicho. Descer ali é pedir pra lutar. O Drek não vai ignorar a gente. Vamos. Sou eu. Justo. Estão todos bem? Sim. Ainda morto, mas obrigado pela pergunta. É isso aí! Conseguimos! A cratera não tem mais dragão! Talvez agora comece a se recuperar. Pode levar muito tempo. Eu estou vivo para beber de novo. Bom, em Falkvania, pelo menos. Agora eu posso ver o meu amigo e fazer as pazes. Primeiro a história. Eu estava no salão de hidromel. Thor também. Ele estava bebendo acompanhado. Era um tipo de criatura que eu nunca tinha visto antes. Ela tinha um barril de hidromel que parecia não ter fim. O que estavam fazendo? Enchendo a cara, pelo visto. Estavam distribuindo bebida a rodo, se divertindo. Todo mundo bebeu demais, mas Thor... Ele era o homem mais bêbado de todos naquele dia. Mimi, o que acha? O Thor sempre gostou de beber em companhia questionável. Mas eu nunca ouvi falar dessa tal criatura. Infelizmente, isso não ajuda muito. O gosto do Thor pela bebida não é novidade. Mas o que aconteceu nesse vale ainda é um mistério. Ainda tem muita coisa que não sabemos. Inclusive se a Fae estava envolvida.